galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos ao episódio de Dripcraft, nossa linda parceira de Minecraft com mods no Minecraft por vocês, nossos amigos lindos, maravilhosos e cheirosos do nosso YouTube Brasil. E no vídeo de hoje, minha gente linda, finalmente, lá JPBP vai fazer uma farm de XP. Já tava na hora, né? Porém, antes de qualquer coisa, pra quem não tá ligado, no último episódio, nós fizemos uma farm de qualquer encantamento do Mine que ficou muito da hora. Ô, oh, sério, eu fiz uma decoraçãozinha aqui no meu subsolo e ó, que legal ficou, gente. Ainda não tá totalmente pronta, mas pra ser sincero, eu já tô gostando bastante do resultado. Olha só, decorei aqui bonitinho, aqui também. E aqui tem a farm de mobs. A gente tem que dar um upgradezinho nela, mas nós vamos fazer isso já. Mas antes, gostaria de pedir pra todo mundo que deixe o gostei no vídeo. Vale lembrar que todo mundo que tá deixando gostei no vídeo tá ajudando demais o Mano Lajota. E que se esse vídeo aqui chegar a 30 mil gosteis, Mano Lajota PVP vai trazer 3 vídeos no dia, fechou? Então, deixa o gostei, se inscreve no canal pra receber esses vídeos e comenta aí o que você tá achando da série, fechou? E bom, ó, vamos começar o dia de hoje, então, dando um upgradezinho aqui nessa farm, que não vai ser um upgrade tão complicado não, na realidade. Ó, pra você que não viu o vídeo, você, na moral, confia em mim, vê que tá muito bom, o link da playlist completa da série tá na descrição. Mas se você que não quer ver aí, ó, preguiçoso, ou você que já viu e é da hora dos cria, vou explicar pra você. A farm já está 100% funcional. O único problema dela é que a gente não tem livro infinito. Mas tem um jeito de conseguir isso, que é utilizando uma farm 100% automática e a AFK de vaca em apenas um bloco. Pra quem não sabe, esse daqui é o cage de mob. Basicamente, é uma jaula que eu vou colocar o DNA do mob e vai ficar gerando farm dele automaticamente, infinitamente. E até agora na série, eu não utilizei esse item porque eu acho que ele é um item muito roubado e que perde a graça de algumas partes. Porém, nesse exato momento de agora, é uma coisa que literalmente só vai ajudar o servidor a não ter lag, porque eu já tenho condição de fazer essa farm. Então, vamos atrás. Tá bom. Pra fazer o cage de mob, a gente vai precisar de... A gente vai precisar de uma Nether Star e 2 Queen Slime Ingot. Bom, como eu ainda não montei a fornalha do Tinkers, vou ver se algum dos meus manos tem. Ó, o mano da Put tinha 2 e eu peguei mais 2 do Deletinho. Agora, a gente coloca aqui e a gente pode fazer finalmente o nosso cage de mobs. Mas, falta uma Nether Star. Ó, a cabeça do Wither a gente tem pelo menos. Então, vou pegar 3 aqui. Areia da 1 vai pegar 4. Tá bom. Estamos aqui na área de tacar o Wither, né? E vamos fazer aqui. Vamos torcer pra que não dê nada errado. Se bem que eu acho que não vai dar nada errado não, vai. E agora é só esperar o Wither explodir. Vocês viram que ele ficou imortal por um tempinho? Enfim, com isso temos a nossa cage de mob. Agora a gente vem aqui, bem bom mesmo, coloca a cage de mob, taca uma grama nela e a gente crafta um amostrador de DNA. Ah, na real, peraí, quebra o cage de mob e vamos fazer a versão de funil dele, que é um pouquinho melhor. Agora o nosso único trabalho é achar uma vaca. Como eu vou achar uma vaca? Na real, eu tenho uma ideia de como achar uma vaca. Vou para um lugar bem longe, como minha área de exploração, e vou andar naturalmente aqui. Eu acho que aqui é um local que pode ter uma vaca. Tem uns patinhos. Isso é uma abelha? Fofo. Enfim, eu vou dar uma volta aqui até achar uma vaca, gente. Calma aí. Eu andei nem 10 blocos e achei. Vocês não têm noção. Bom, peguei o DNA da vaca e coloco o DNA dela aqui. Agora tá nascendo uma vaca aqui toda hora. Agora que a gente tem a farm de couro automática, eu vou precisar de alguma coisa que me faça craftar itens automaticamente. Então, vamos fazer uma autocrafter tier 1. Dá pra fazer tier 2? Vamos fazer a tier 2. A tier 3 eu sei que não vai precisar, então tá de boas. Vamos colocar lá aqui. E agora a gente vai precisar de 2 coisas. Primeiro, crafting automático de cana de açúcar para poder fazer papel. E depois fazer um sistema para pegar os itens daqui e daqui e jogar para cá e depois para cá. Vai ser fácil, confia. Primeiro, a gente pega um botany pot, uma grama e a gente quebra uma cana de açúcar aqui, ó, porque ela vai crescer de volta. A gente pode pôr ela aqui, por exemplo, a gramita e a cana de açúcar. Não? Ah, é só na areia, tá bom. Tá, coloca ele aqui, bota a areia e agora coloca a cana de açúcar. Agora vai funcionar. Coloca uma cratezinha aqui, outra cratezinha aqui, bonita. E aqui no lixo a gente bota na blacklist o couro, pro couro nunca ser jogado fora. Agora tudo que for gerado aqui, que não for couro, vai pro lixo. Isso é bom. E tudo que for gerado aqui, que vai ser cana de açúcar, vai vir pra autocrafter. Vamos ensinar ela a fazer papel e ela precisa de energia, né? Então vamos ligar lá na energia. Tá bom. Estamos passando energia pra máquina. Pronto. Acho que eu configurei aqui. Na teoria, sempre que ele gerar itens aqui, como, ó, vai gerar agora. Sempre que ele gerar itens que podem ser utilizados, o item vai vir pra cá, que é o couro. Se ele não for um item utilizável, ele vem pra cá e joga fora. Se eu pegar 3 canas, ele vai craftar papel e vai guardar aqui. E quando eu tiver 3 papéis e 1 couro, ele vai craftar um livro e vai mandar pra cá. Após mandar o livro pra cá, ele vai devolver pro sistema. Só não tá pronta essa parte, mas eu quero testar antes. Ó, vou jogar uns papéis aqui, vamos ver. Tá, ó, ele craftou o livro e o livro ficou aqui. Isso aqui tá certo. Agora tem que esperar a cana crescer ali e ver se vai vir pra cá as coisas. Vamos ver. Cresceu a cana. Ó, se ele fizer o papel, ele vai guardar o papel aqui. Aí na hora que ele pegar o couro, ele já crafta. Funcionou. Então na teoria, eu só tenho que pegar esse cabo aqui, olha.
e mudar ele pra um cabo normal. Tá, eu configurei pra puxar os itens, mas mesmo assim ele não tá pegando o livro. Eu não sei o porquê essa parte. Ah, entendi o porquê. Gente, deu certo. Caraca, mano, foi uma gambiarreira da hora, mas eu consegui. Ó, e agora tá até tampada essa parede aqui. Essa daqui eu acho que eu não vou conseguir fazer ficar assim, tá ligado? Mas já é um começo. Na real, eu tenho até um plano pra fazer isso, mas não vou fazer agora porque vai ficar trabalhoso. Bom, deixa eu mostrar pra vocês o que eu fiz. Eu misturei dois mods. Eu descobri que o mod do Pipes, que é aquele mod daquele isqueirinho amarelo que a gente já usou antes, ele tem um cabinho universal que passa tanto energia quanto gás, quanto tudo. Aí eu pensei, poxa, beleza, vamos interligar tudo. Então, ó, ali embaixo tá vindo energia e os itens, né? A energia chega nesse cubo de energia aqui, para aqui e sobe até esse tubo que vem pra cá. Já os itens saem daqui, que desce para essa caixa, que depois desce para lá. Basicamente, o que a gente fez foi usar um cabo universal para poder fazer as duas funções num único cabo. Daí depois separa de volta, mas por agora funciona. Por exemplo, ó, tem três livros aqui, eles vão sair e vão vir para cá, olha, vai ficar três. E aqui agora, ó, acabou de craftar mais um e ele já veio para cá. Então vai ficar três livros aqui, vai chegar o quarto e a energia daqui continua cheia. Então, na teoria, eu posso deixar ligado aqui 24 horas que vai estar farmando encantamentos, ou eu posso só deixar aqui ligado que vai estar farmando itens para fazer encantamentos. Deu bom. Agora vamos chamar o Knight, que eu tenho um servicinho pra ele que vai ser legal. Calma aí. Natália. Knight. Oi, bom? Knight, Alha. Knight. Não, só Knight. Niter. Pode ser, gostei. Esse aí ficou maneiro. Niter, Alha. Knight, seguinte, eu tenho um servicinho pra você. Serviço pra mim? Ah, meu Deus do céu, isso não é boa coisa. É legal, é legal. É estranho, ó. Peraí, só vem aqui, vem aqui. Tá, ok. Oi, Luxas, você viu que você tem uma batata? Só não entendo, mas eu tenho uma batata. Não entendo por quê, mas eu tenho. Tá, continue. Ó, aqui é o portal pra dimensão da mineração. Vamos lá, só clicar. Ok. Tá, e seguinte, como você pode ver aqui, tem uma área um pouquinho grande. É uma área de 100%. Quase nada. Pouquinho. Ah. Digamos que eu quero minerar essa área toda. Na mão? Não. Eu tenho uma builder. O problema é que é o seguinte, pra limpar essa área, precisa de duas coisas. Uma, ficar aqui, né, pra estar carregada. E a outra é que tem que dar um jeito de caber nos baús. Eu tô te contratando pra fazer esse serviço. Tá. Ela já tá carregada, já tá quebrando em algum lugar ou ainda não? Não, eu vou trazer ela aqui. Pera aí, vou pegar, calma aí. Tá, ó, seguinte, peguei aqui um Tesseract e uma Builder. Deixa eu configurar aqui. Errar é humano. Errar é humano. Adorei, mano. É assim que é pra ser? Vamos pegar os itens que tem aqui e mover pro baú do lado pra poder recuperar os... Ah, meu Deus. Bom, aqui temos a Builder. Eu vou configurar ela bonitinho pra ela minerar 100 por 100. 255, offset, 0. 0 e 0. Sólido. E depois eu coloco pra ser a partir daqui e mostro... Ai, vai travar tudo. Pronto. Tá, agora tá certinho. A questão é que você tem que achar o chão do holograma. O chão tá aqui e o teto tá lá em cima. Tá, beleza. Então, LG, meu trabalho basicamente é o quê? Ficar aqui, deixar passando tudo pelo baú e esperar tudo ser destruído, né? Porque precisa de alguém aqui pra carregar. É, mas eu não quero que seja destruído. Eu quero pegar os brocos. Eu quero pegar. Então, quando as crates encher, o seu trabalhinho é ou pegar mais crate ou pegar os itens e mover pra cima de baú. Tá rico aí, que eu vou comprar no Nono, velho. 100 conto de pagamento pra você e 50 pra comprar crate à vontade. E toma uns cabinhos aqui pra conectar as crates. Olha isso, tá rico? O 100 não veio isso. De você. O 50, eu não sei de onde veio, sinceramente. Tá, beleza. Eu sei lá de onde veio. Não, mas pelo menos tem. Tá, então o meu trabalho é esse. Então, ela já tá ligada? Já tá funcionando ou precisa da alavanca? Liguei. Aí, cadê? Ela tá quebrando já? É, então, é que às vezes ela começa lá por trás, às vezes não. Então vai demorar um pouquinho pra começar, mas já tá ligada e já tá funcionando. Espero que sim. Então tá. Ó, 100 zão pra isso, cara. Esse é o melhor emprego do mundo. Veremos, com o tempo veremos. Ó, tá na chunk 6, que foi uma parte que foi minerada, de 56. Na hora de começar a minerar, daí é a parte que demora um pouquinho. Então, boa sorte, Knight. Aí eu tenho uma pergunta pra você. Oi? Se sobrar, eu posso ficar com troco? Contanto que não tenha item sendo jogado fora, todo item seja utilizado, pode. Perfeito, perfeito. Não, tamo junto. Pode deixar comigo aqui que o pai resolve. Fechou. Bom, e agora que a gente desenrolou tudo isso daqui, já tá tudo bonitinho funcionando, vamos fazer a nossa farm de XP. Eu acho que ela vai ficar muito louca. Bom, pra fazer ela, eu vou precisar de duas coisas. O primeiro, um Conjury Fox que eu tenho sobrando pra minha sorte. E o outro, eu ia precisar de um spawner. Será que eu tenho um spawner sobrando? É pra eu ter, por causa que eu desmontei o meu spawner do Conjury aquele dia. É, eu tenho? Tá. Então, já que a gente já tem tudo pra fazer o spawner tá funcionando, aqui, ó. A gente tem todos os upgrades, tem um spawner e o catalisador da alma. A gente só precisa do mob pra colocar no mob spawner. Então, dessa vez, pra nossa sorte, a gente tá extremamente adiantado nesse processo. O mob que eu tô querendo pegar é o Piglin Brute. Por quê? Porque o Piglin Brute é um dos mobs mais fortes do Mine, Vanilla, e que dá mais XP até onde eu sei. Então, se eu olhasse eu pegar um Piglin Brute, mano, eu acho que eu ia estar benzão na fita. Tá, estamos aqui no Nether. E na teoria, agora, a gente só tem que andar até achar um bastião. Quando a gente achar o bastião, a gente tem que torcer pra achar um Piglin Brute, ou mais, se possível, e a gente pega eles.
pegando ele, a gente faz o ritual pra capturar a alma dele. E se tudo der certo, a gente vai ter um spawner de Piglin. Essa vai ser a nossa forma de XP da hora. Eu tô animado que esse projeto vai tá sendo interessante. Eu já tenho bastante parte dos negócios, então tá diferente. Eu tô animado. Enfim, eu vou dar essa voada no Nether aqui e eu já volto, então. Boa, galera. Achei aqui um Sebastião. Agora vamos ter... Nossa, que bem legal, né? Diferente. Isso aqui é um carpete ou uma grama? É uma grama. Vamos ver se a gente acha alguns Piglin Brutes. Vamos ler... Ah, tem vários aqui. Nem vou precisar procurar. Vamos dar uma volta aqui e ver se tem mais andares aqui para baixo. Porque se a gente achar mais, vai ser bom. Mas, caso a gente não achar, 3 já tá ótimo. Onde que fofinho o Piglin, Roglin, Zoglin, Bloglins aqui com o capacete. Mano, aqui um mob que tá raro, mano. Um zumbi, um Piglin zumbi. Eu vou até salvar ele. E ó, mais um Brute. Não, não morre não. Peguei? Peguei. Tá, peguei uma quantia de itens boas. Não acho que eu vou precisar de mais. Então agora a gente só pega aqui o Stone. Tá, e agora na teoria é só a gente fazer o retoque do Conjuring e torcer para dar tudo certo. É, só que eu deixei os itens em casa, então. Então, espera aí. Tá, peguei tudo aqui. Vem para cá você. Vem para cá o Piglin brabo. E liga ele. Será que vai pegar de primeira? Vamos ver. Não foi. Provavelmente nenhum deles vai ir de primeira, por causa que é o seguinte. Para funcionar de primeira, eu tenho que colocar as coisinhas aqui no Blackstone Pedestal. Mas eu não vou botar, não. Aí, ó, viu? Só ele estar no Nether já fica muito mais fácil. Nem precisa fazer isso tudo. E bom, ó, fizemos uma porta invisível aqui, só que ela não tá invisível, né? Se a gente pegar o formão e clicar com o direito, ó, ela vai ficar igual uma porta lisa. Então agora a gente tem uma passagem secreta aqui na nossa base. Ótimo. O próximo passo é a gente criar uma área pra cá. Bom, essa área aqui vai ser a nossa área de spawner. É uma área pequena, não é a área máxima que o spawner comporta, mas não há necessidade de fazer a área máxima que o spawner comporta. E ó, gente, só temos que agora pegar umas coisinhas sem view pra fazer nosso sistema. AG? Oi, oi, pode falar? Nós tá indo lá pra dimensão, você quer ir lá, vai? Chegou a hora, então? Chegou. Eu vou dar esse vidrinho pra você, não bebe ainda, beleza? Tá, pera aí, eu tenho que levar alguma coisa a mais, tipo, ou o quê? Ah, vai ser só uma dimensão pra gente explorar lá, tá ligado? Pra nós saber como que é o mundo. Ah, não vai morrer lá então, tá de boa? Não, é porque lá é o mundo dos elfos, então, teoricamente, lá é um lugar pacífico, tá ligado? Ah, então eu posso ir de boa, então eu sou da hora, tô animado. Então, não sei se vocês sabem, mas eu destruí o portal porque eu automatizei tudo, tá vendo? Aham. A gente vai ter que refazer esse portal de novo, vai. Vocês me ajudam rapidinho? Mas não dá pra gente, tipo, ficar pequenininho e entrar, já que o portal tá pequeno agora? Ou tem que refazer ele mesmo? Pô, na verdade... Aqui, ó, tô quase entrando aqui, ó. Não tá indo. Peraí, se entrar por cima, será que vai? Aí, ó, não dá. Gente, tô quase entrando no portal. Vai ter que refazer. Pô, na verdade, o Bruninho tem o portal ativo. Não é melhor a gente adiantar e entrar por lá, não? Eu acho que a gente podia, né? Não faz diferença, não, Dolete. Então, ó, eu não sei se vocês beberem, vocês vão conseguir o conhecimento necessário, mas tomara que sim. Então vamos beber todo mundo junto? Vai dar certo. Vai. Eita, tomei já. Eu acho que foi, né? Então, eu acho que liberamos o conhecimento necessário pra ir pra Alfheim, véi. Vamos testar? Bora. Ué, mas peraí. Aquele portal que a gente antes fazia as trocas, agora dá pra entrar? Agora dá pra entrar. Agora a gente tem o conhecimento necessário. Ah, aquele portal verde louco que tinha aqui antes? É. Aquele portal não dá pra passar. Bora então. Vai que tem tempo esse negócio aqui. Vamos rápido. Vamos lá, casa do Bruninho. Eu acho que não tem tempo, não. Acho que é infinito, véi. Esse bagulho é tão ritual que o vasinho era quadrado, depois que bebeu ficou triangular o bagulho. Vamos lá. Vou entrar aqui, hein? Eu vou entrar também. Vamos ver. É que vai mesmo. Tá tudo verde aqui, gente. Ai, meu Deus, será que vai ou não vai? Foi! Foi! Mano, entramos no bioma. Ô, louco! Na dimensão do Botânia. Que da hora. Ó, tem cheiro de fadinha aqui, né? Vou matar ela. Olha que bonitinho. Que legal. Nossa, olha as madeiras que nós fazia pra trocar lá. Agora é tudo madeira mesmo, ó. Dá pra minerar. Nossa, olha isso. Caraca, isso aqui é muito apelão, velho. Porque esses itens é mó chato de farmar, Delete. Ó, tem até um negócio de água aqui, olha que legal. Aham. Essa dimensão bonita, né? Olha aqui, gente. Eu ia falar, tem os apotecários aqui, cara. Nossa, já tem como. E tem umas pétalas lá dentro já, vai? Por que tem essas pétalas? É só as cores do corante. Quebra aí. Aqui tem outra, ó. Nossa, tem um monte aqui, olha só. Vai. Vem, que doido. Nossa, mano, mas até as pedras aqui, ó. As pedras que nós fazia lá, tem um monte aqui também, ó. Mano, nossa, é infinito aqui, tem pedra. Tem um totem aqui, gente. Olha aqui, tem uma mana pool. Cadê? Olha eu. Aqui, ó. Eu tô em cima de um, sei lá, um cristal muito doido. Que isso? Ué, que isso aí? Espera eu. Beef Frost Block. Olha aqui, Dredd. Tá vendo? Ah, a Beef Frost Block. Eu vou quebrar. Ih, não dropa, mas... mana, velho. Quero mana pool pra mim, velho. Será que ela tá cheia? Louco, que da hora. Olha, tem aqui uma stone. Ah, não, não é stone, não. Tinha que virar stone. Ô, Deletinho, mas me gira uma dúvida, mano. Fora ser uma dimensão com vários itens do Botânia, tem algum bagulho específico pra gente estar aqui? Cara, então, se não fosse aquele mod lá, o Botanical Machinery, que a gente consegue fabricar as máquinas do Botânia, essa dimensão aqui ela é muito
muito útil, porque a gente consegue, por exemplo, pegar as madeiras, tá vendo? A gente pode pegar as madeiras. Se você escavar também, tem essas pedras que substituem a stone, ó. E tem a Living Rock no chão? É, Living Rock, ó. O mapa é feito de Living Rock. Nossa, isso aqui é muito... Mano, tem minério aqui, Delete. Elementium. Cadê? Deixa eu ver. Ah, então aqui será... Tem até os minérios do botânico. Então é uma dimensão completa do mod, né, no caso. Cadê a Apu? A Apu já se perdeu da gente. Se liga. Nus. Olha aqui, mano. Eita, o que é isso aqui? Metaphoric Mountain. Metaphoric. Vou pegar. Pega tudo. Parece que tá pegando. Mano, eu vou pôr uma builder aqui, velho. É, coloca. Dá pra você... Oh, tem mais coisa aqui, ó. Agora é de outra cor. Olha, tem minério mesmo. Gold ore. Nossa, tem gold ore. Mas, ó... É do Mythic Botanic, que da hora. Mano, olha aquele. Olha o que eu tinha achado antes. Se liga. Ah, é o minério. É aquele minério rosinha, né? Ele é bonito, hein? Então esse ritual que a gente fez pra entrar no portal basicamente é uma dimensão que dá um adianto no Botânia, né? Isso, exatamente. Vou pegar uma pedra diferente aqui, velho. Eu acho que não é adianto, não. Eu acho que é muito queimado. Isso aqui é muito forte, velho. Essa madeira aqui é a versão bufadona, cara. Será que tem um minério com a outra? Mano, essa é Living Rock, faz um tijolo de pedra muito lindo. Eu queria achar o Zerfo. Será que não tem vila aqui, não? Ah, tem elfo aqui? Elfo? Não sei, né? Não é o mundo dos elfos aqui? Cara, se tivesse, ia ser legal, né? Mano, da hora demais. Meu Deus, o que é isso? Aqui. Ah, velho, coisei meu objetivo, tá ligado? Eu queria muito vir pra essa dimensão pra me ver como que é e realizar aí, tá ligado? Da hora, mano. Tô sucesso ainda. Ah, eu gostei porque é diferente, tô feliz. As novel, tem uns bichos diferentes aqui, velho, que tá nascendo aqui. Meu Deus, velho, você me bateu e matou ele? Porque ele tá corrompendo a dimensão aqui, entendeu? É do Botânia. Mano, eu acho que o mais da hora, Delete, é que a gente sempre quis entrar naquele portal, né? E agora a gente entrou, velho. Verdade, velho. Pra quem jogava com o Botânia muito tempo atrás, falou, mano, como que deve ser essa dimensão? Hoje a gente tá descobrindo, tá ligado? Mano, falando por mim que nunca nem mexi com o Botânia, aquele dia que eu vi vocês jogando item naquele portal, eu falei, quero entrar. Eu fiquei parado lá quando vocês não estavam vendo e não entrava, fiquei bravo. Mano, então, tem um bloco que eu nunca vi, velho, do Botânia, essa Gold de ingress aqui, velho. Mano, que doido, velho. Muito top. E aí, gente, só que o Ness se perdeu, né? Como que nós vai pra voltar? É o Warpstone. Verdade. Bom, a gente vai pro Botânia lá com o Delete do nada, mó da hora, né? Mas eu me diverti, eu gostei de ir pra lá, foi divertido. Continuando aqui o processo da nossa farmzita de XP, eu tava pensando em algo um pouco diferente do que eu planejei aqui a princípio. Eu tava pensando em algo como, se eu ativar a alavanca, pode, por exemplo, começar a cair muito zumbi aqui e eu só venho e mato eles, por exemplo. Tipo algo como se eles caíssem assim aqui, olha. Acho que poderia ser bem legal. Tá bom, fazer esse sisteminha aqui que a gente vai fazer agora não vai ser uma coisa tão fácil assim, mas a gente vai dar um jeito. Ó, o Dan emprestou pra gente um item que faz a gente conseguir fazer redstone sem fio. Porém, é um pouco complexo tudo. Então eu vou montar e ainda vou mostrar pronto pra vocês, daí eu explico bonitinho que eu acho que fica mais legal. Tá bom, gente, passou um certo tempo e eu acho que tá pronto. Ó, funcionou mais ou menos assim. Eu deixei tudo meio destampado pra vocês poderem ver, mas eu vou tampar depois. Aqui tem uma alavanca, que quando eu deixo ela desativada, o mob spawner tá pegando. Quando eu deixo ela ativada, ela não tá. A ideia dessa alavanca é uma alavanca sem fio que eu aprendi a fazer. Que ela vai ativar ou desativar o meu spawner, que é o spawner de Piglin Brute tunado no máximo. Os mobs vão nascer aqui, vão ser jogados pra cá, e pra cá vai ter uma correnteza de água que vai jogar eles pra cá. Caindo aqui, eu só vou matar eles. Essa é a ideia. Se vai funcionar, eu não sei, mas vai testar. Bom, o primeiro passo é botar água aqui, aqui e aqui. Pega água infinita, aqui, aqui, aqui. E eu posso botar mais uma aqui, mas eu queria fazer diferente. Tive uma ideia. Melhoramos um pouco a nossa farm. Aquele sistema de ligar e desligar continua o mesmo. Por falar nisso, agora que já tá pronto, posso subir e tampar aqui. Aqui, olha, vou colocar uma porta secreta pra ninguém achar. Aí só eu sei ligar ou desligar esse sistema. Vou tampar aqui pra não entrar luz, obviamente, né? Na real, deixa eu só mostrar pra vocês aqui antes, agora, como que tá. Agora você caindo aqui, ó, você é jogado pra cá, você cai na água. Chegando na água, vai ter um mob fan que vai te empurrar pra cá. Aí você vai fazer esse percurso aqui, olha. E daí você vem pra cá. Só isso. Aí nós temos duas opções. Uma é colocar essa Player Damage Trap, que com ela os mobs vão pegar dano de player, assim dropando XP, e deixar esse bagulho ficar pra quando eu quiser. Ou eu posso só ficar eu mesmo matando com a minha espada. Ó, eu não sei se o Piglin Brute dropa item. Vamos fazer o seguinte. Vamos ligar a farm aqui pra testar? Tá, tá desligado. Vai chover Piglin Brute aqui. Ah, eles podem dropar item quase que podem vir com mochila, né? E ó, eles estão morrendo. É, funciona bem o problema que tá dropando os itens. Então, vamos fazer uma solução rápida. Tá, vamos fazer um funil e uma lixeira. Vamos virar aqui pra lixeira. Vamos testar se eu jogar, por exemplo, uma Vector Plate aqui, o que acontece? Vector Plate vai daqui pra lixeira. Na teoria, já resolvi meu problema. Mano,
Dá pra eu deixar 100% escondido? Dá, mas olha esse design aqui, mano. Que da hora que é. Tá, pera aí. Deixa eu arrumar meu inventário e vamos botar na prova real essa farm de XP aqui, mano. Eu acho que o bagulho tá pronto e tá bom. Só que a gente vai ter que testar, porque assim que é da hora, né? Vem cá em casa rapidão. Tá, beleza. Gente, eu vou pedir pro Tex me matar pra ele tirar toda a minha XP assim. Vai ser um jeito bom de testar. Oi, oi. Tá bom, eu só preciso que você me mate e pegue a XP que vai cair do meu corpo. É só isso. Tá. Nossa, padre, ele tá fraco, né, gente? Pega toda a XP, pega toda a XP. Peguei, peguei. Tá, pera aí. Fica um pouquinho longe pra quebrar o túmulo. Ah, funcionou certinho. Obrigado, obrigado. Gente, agora que o nosso mano Tex arrancou toda a nossa XP, vamos botar na prova real. Ó, mano, que da hora. Temos o nosso forninho da XP aqui. Eu literalmente vou vir aqui, vou ativar a farm, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vou abrir. 7 níveis. Agora, e se eu matar? 18. Mano, o bagulho é bom. 20. 21. E se eu deixar essa farm ligada por um tempinho e não fazer nada? Aliás, eu upei o bodybuilder pro 5. Eu tô com o coração rosa. Rosa clara agora. Que legal. Então agora eu vou deixar ele. Vou liberar meu anel pra ele upar minha defesa agora. Que da hora. Ó, vou pedir pro Tex dar um fim no mano Lajota mais uma vez. Vai, Paris, sem piedade, sem piedade. Sem piedade, beleza. Pega minha XP, não esquece, pega a XP. Peguei, peguei, peguei. Valeu, vai, mano, você não tem noção, tá salvando demais. Engraçado que o cara tá me matando, eu falei, valeu, tô salvando demais, né? Tá, enfim, passou nessa brincadeira 2 minutos. Vamos abrir o sapão, ver quanto XP eu pego. Tô com 0 e... 45 níveis. Cara, digamos que eu gostei da minha farm de XP. Digamos que ela ficou bem melhor do que eu imaginava. Eu vou ter até que dar um upgrade no hopper que eu uso nela, mano. Que da hora. Enfim, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Quem gostou, deixa o gostei, se inscreve no canal. E agora que eu tenho uma farm de encantamentos e tenho uma farm de XP, eu posso encantar minha armadura. Não, ela não está pronta. Mas esse encantamento não vai ser o foco do próximo vídeo. Vai ser só um extra. Enfim, é isso. É nóis. Falou. Ui. Ah, que da hora, mano.